Senhoras e senhores, saudações! Vamos iniciar o terceiro dia da expedição Garbosa. Hoje a gente não saiu tão cedo não. Hoje eu vou ver a hora ali, 7 horas e algumas coisas, alguns minutos. Vocês viram o dia de ontem, dia tenso, viagem não rendeu, mudei o roteiro. Glória a Deus por isso. E enfim, né? Os acontecimentos da vida, a gente fica assim um pouco... E ainda assim fui dormir tarde ontem, gente. Não conseguia dormir. E aí fui renderizar o vídeo. Falei, ah, já que eu tô sem sono, vou renderizar. Cansado. Cansado. Não, tira meu chapéu, não. Meu cabelo, como é que tá meu cabelo? É. Como é que tá meu cabelo? Tá bonito? Arruma aí meu cabelo, ficar bonito aí. Não, não tá ficando bom, não? Não. Então põe o boné de volta, corre. Então, gente, tinha que chegar tenso, como eu falei, uma tensão total, adrenalina dando alto, cansado muscularmente e sem... não consegui dormir. Renderizei o vídeo, fiz o upload, aí no hotel demorou o upload, mas demorou. Aí eu fui dormir, acordei de manhã, estava pronto, postei hoje de manhã, beleza? Então, guerreiros, existem essas coisas, isso é da vida, como diz uma pessoa, isso é da vida. Infelizmente... Que Deus conforte a família das pessoas lá. Beleza? Vamos iniciar agora aqui a jornada de hoje. Não é nem 7 horas ainda. 6h53. A gente já saiu. Olha o Mig. Olha o apresentador Mig aí. Trocamos de roupa, né? Vocês viram agora. 2 dias tá bom a roupa, tá? Pra viajar. Mas as partes baixas você sabe. As partes íntimas você lava. Então ficamos nesse hotel aqui, ó. WR. Muito bom hotel. Hotel Horto em Rondonópolis bom, Hotel WR em Campo Grande bom também. Agora eu tô indo para Londrina. Vai ser mais ou menos o caminho que o Silveira vai me fazer ontem à noite. Antes de ontem à noite, né? É antes de ontem à noite. Ele falou para me fazer um caminho, acho que vai ser por esse caminho que eu vou então. Beleza, guerreiros? Então vamos iniciar aí o terceiro dia da expedição Garbosa. Olha aí. Aí eu abasteci a caminhonete ontem, tá quase cheia. Né? Tá quase cheia ali o... Então não vou nem abastecer por aqui. Vocês viram que média maluca? Só que eu acho que ele é óleo diesel fraco, hein? Vou abastecer da próxima vez pra gente ver essa média da Garbosa aí. Até me assustei. Eu cheguei a fazer uns 9, 10 na estrada. Na primeira média 8,5, na outra 7,5, nem isso. Poxa vida. Mas vamos embora. Já estamos aqui agora, vamos terminar. Vamos até o fim. Ó, o apresentador Miguel achou uma pedra. É bonita essa pedra aí. Grandona, viu? E o grandona, você gosta de pedra, né? Joga lá então, vamos embora. Vamos lá, guerreiros, mais uma parada aqui. Aqui a nossa cidade é Santa Rita do Pardo, Mato Grosso do Sul. Primeira vez que eu tô passando nessa cidade aqui. Até agora eu consegui achar diesel comum até com facilidade aqui, tô no posto Taurus. Qual é o nome desse posto? Taurus. É o nome dele, é Taurus mesmo? Alto Posto Central. Alto Posto Central, guerreiros. 28 litros, vamos ver quantos vai caber ali na Garbosa. Ela andou... Agora tá marcando 200. Quase 200 aqui. Quase 200. Não, quase não, mais de 200. 207. 207. Eita, tá o rádio ligado, olha. 207. Você ficou mudo agora aí porque eu tirei o som por causa do rádio, tá? 207 ali. Mais cento e pouco. Aí, beleza. 41,28. Certo? 41,28. Deixa eu fazer uma conta agora aqui. 41,28 litros. A regra é na primeira cilindrada para. Faz uma. Faz uma conta pra mim aí, tá com o celular no jeito aí. Olha o apresentador Mig. Uhum. É 207 mais 160. 367. Dividido 41,28. Isso. 210, 8,7. Não.
Faz igual, tira o 41 em vídeo daí. Agora faz igual aí. Igual, agora sim. Divide 41.28. Não tem super. Respondeu? 8.8, guerreiros. Quase 9. Olha o que, que é o óleo diesel. Aquele óleo diesel que nós botou ontem lá, fraco. Óleo diesel batizado, olha aí. Aqui, ó, quase 9, ó. 8.89. Beleza? Aquele segundo óleo diesel bem melhor, hein? Então é isso, guerreiros. Parado aqui, vamos dar aquela italiana do carro e continuar. Show de bola? Agora daqui nós para lá em Presidente Prudente, eu acho, hein? Vamos parar lá. É isso aí. Olha o apresentador aí, ó. Olha que beleza. Bom, olha o boné novo que ele escolheu. Olha aí o boné do apresentador novo. Olha só. Black Bulls. Ó. Bonézão todo bordado do apresentador. Olha aqui. Olha aqui dentro. Olha lá o búfalo lá dentro. Que bicho é esse aí, meu filho? Que bicho é esse aí? É búfalo? É o búfalo? Isso. É o boi. É o búfalo? É o búfalo, que é o boi. Olha o que chegou aqui, ó, que eu mandei comprar pro Dimas ali. Olha aí. O que eu achei ali, ó? Uma Triton de rali, ó. Falei, eu vou levar pro Dimas, olha só. Beleza, guerreiros? Vocês acompanharam aí? Acabamos de atravessar o Rio Paraná. Chegamos aqui no estado de São Paulo. Estamos bem na divisa. O Rio Paraná tá bem ali, ó. Aqui dá pra ver. Tô até no posto aqui, chamado Posto Rio Paraná. Esse posto aqui é o nome dele. Acabamos de almoçar. Não, Posto da Ponte. Posto da Ponte. Beleza, almoçamos agora. Meio-dia 42, almoçou, comprou um boné. É, comprei um boné. Tomamos aquele cafezão para dar uma despertada. 306 km hoje, mais 306, 308 ali, né? Eu não zerei na saída, eu zerei acho que uns 12 km depois. Só que você tá mais 12 ali, 320 km andamos aqui da parada do almoço. Agora a próxima parada, Londrina. Beleza, guerreiros? Garbozona firme no pedaço aí. Já chegamos em São Paulo, tá firmando. E a média já melhorou aqui. Oi. Olha lá o apresentador. Aquilo que eu falo pra vocês sempre, eu vou sair, deixo dar uma funcionada, parei aqui nessa sombra, deixei funcionando, entendeu? Parei nessa sombra, deixei funcionando. Vou sair, dar uma funcionada antes. Beleza? Expedição Garbosa, terceiro dia, graças a Deus. Até agora tudo bem. Vocês viram que eu troquei de roupa, né? Olha isso. Vamos lá. Então é isso, guerreiros. Olha aqui. Saímos da Raposo Tavares. Pegamos a SP-483 com destino a Londrina. Daqui por volta de 20 km está o Paraná.
Olha essa placa aqui, ó, Governo de São Paulo, educação, execução de serviços. Nas curvas acentuadas. E é impressionante, rapaz, essa época do ano que passa de carro cheio de família, com aqueles bagageiros esportivos lá em cima, aqueles bagageiros que coloca agora em cima, assim, sabe? Ou seja, todo mundo dá seu jeito e vai dar uma... tira umas férias. Então, um Santanão que a gente viu tava vindo, ó. Esse aqui também tinha algumas pessoas dentro do carro. A carreta do correio levando a encomenda aí pra... levando a encomenda pra... o sul, ó lá. Quando você vê aquele monte de almofada lá do traseiro, é família. Você viu o traseiro cheio de almofada? Ah, ó, tem amigo até aqui. Beleza? É isso aí, vamos lá então. A gente dá aquela esticada na perna. Coloca a toalha, vamos colocar a toalha aqui, ó. Colocar a boa e velha toalha no vidro aqui, beleza? Como eu estava falando, se o sol está ali, olha a pino ali. Olha só, dá uma olhada. Que é isso, hein? A tradicional toalha aí, pontinha da toalha aqui, ó. Coloca bem na pontinha assim, ó. Se você coloca muito alto, ela fica fazendo blá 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 aqui. Então você põe bem na pontinha aqui, ó. E vambora, beleza? Ó, 14 horas e 43 minutos, ou a famosa 2h43 da tarde. Eu devo chegar em Londrina lá pelas 4h30, se Deus quiser. Ou a gente chega, descansa, porque ontem eu fui dormir quase meia-noite ontem e acordei 4 da manhã com um galo cantando. Bora! Vocês que viajar de carro é o jeito mais classudo, viajar de carro é uma classe, é verdade, confia em mim, confia guerreiro, confia. Olha aqui, estamos em plena Porocatu. Quem diria que Porocatu, Paraná, nós teríamos um castelo medieval, hein? Olha aí, um castelo medieval aqui, ó. A gente vinha de lá, a gente tá vindo de lá, ó. Falei, ah não, vamos parar nesse castelo aí, não vamos só tirar foto andando não. Vamos lá olhar. E olha aí o... lá no castelo. Você foi lá no castelo? Vamos lá então, vamos lá ver. Eu não sabia que vocês estavam fazendo. Ô, mas seu boné é style, hein? Vamos lá, jogar o sítio. O que será isso, hein? Olha só, um castelo medieval. Será que é a Disney? Pois é. Será que é a Disney? Está ali, né? Vamos ver pra canela pra ver se é Disney. Olha aí, o que é? Boa tarde. Aqui é um residencial, o que é? Esse é um condomínio, agora vai ser um hotel fazenda. Vai ser um hotel fazenda. Rapaz, a recepção é coisa de cinema, hein? É, né? Olha aí. Tá chique esse boné, hein, cara? Olha, até o rapaz aqui gostou do boné dele, ó. Esse boné seu é chique, hein? Olha aí. Tem lixo? Tem lixo, entra ali pra você pôr no lixo. Olha. É, ó. Tá chique, cara. Aqui, ó, o lixo aqui, ó. Quer encher de água pra você beber, não? Coloca um pouquinho de água gelada ali, Dino, vai lá. Olha, guerreiros, ó, vai ser... era um condomínio fechado, agora vai ser hotel fazenda. Dá uma olhada lá no fundo. Vocês viram a represa que a gente passou ali agora? Então, ó. Olha a represa lá embaixo, ó. Olha lá mais perto do castelo, Dedé.
nas partes do castelo. Você viu? Uhum. Aí deve ser salas de segurança, depósito. É isso aí, guerreiros, ó. Um castelo medieval aqui, ó. No Paraná. Olha a altura. Você escutou como a altura dele? Falaria uns 10 metros de altura, 8. Mais metros de altura, uns 12 metros de altura. Olha lá, garbosa. Tão garbosa. Vamos lá aqui de frente. O que o sol... Olha lá. Miguel foi perguntar lá pro rapaz lá se era Dida. Ele falou, não. Forte real, olha só. Vem, apresentador. Seu boné tá fazendo sucesso, hein? Não, não é do boi. Como é o nome do bicho? Não lembro. Búfalo? Búfalo. Como? Búfalo. Fala de novo. Búfala. Tá bom. Olha lá o Gabriel aí, ó. Oi. Olha lá o Everton lá. Tá vendo aí, guerreiros? Viajar de carro é classe. Viajar de carro, você viaja com classe. Por isso que eu digo pra vocês, você vai andando, vai parar nos cantos pra conhecer, beleza? Guerreiros, acabei de abastecer aqui no posto Formigão, aqui, chegando em Londrina. 33.7. Foi na segunda destravada, né? Ó, na segunda destravada. Porque eu achei que tinha cabido pouco. Parou com 31, não foi? Foi. 31. Vamos ver a média agora ali, ó. Eu tô aqui perto de... Vamos ver a média lá. Divide pra mim aí. 505 menos 208. 505 menos 208. 297. Dividido por 31. Guerreiros, aquele diesel lá, ó. 9.58. Olha o que é o diesel ruim. Aumentou 2 km por litro daquela abastecida de 7,5 lá, lembra? Por que eu usei a primeira lapada? Porque o nosso protocolo é parar na primeira destravada da bomba. Como ele deu 31, eu falei pro cara, confere pra mim aí. E conferiu, foi até o 33. E ficou mais litros do que as abastecidas anteriores. Agora ele fez 9.8, 9.5. Se esse vídeo aqui for bom, desse posto, vai passar de 10 agora. Olha o que é o diesel ruim. Olha o que é o diesel ruim. Netão, e o filtro, Netão? Bom, eu troquei o filtro antes de sair. Filtro é pra aguentar esse desaforo aí, guerreiros. Tá com 1000 km, tem que aguentar. E a caminhonete tá normalzinha, vambora, beleza? Olha aquelas placas lá que eu acho legal, ó, essas placas de rodovia, ó. Olha lá, Londrina 46 km. Por que eu abasteci aqui? Eu quero chegar em Londrina. Quero chegar em Londrina e só buscar o hotel e esticar o pelo. Sabe quando você quer esticar o pelo? Vou parar já. Hoje eu vou parar mais cedo, se Deus quiser, beleza? Eu não sei se dá tempo de chegar amanhã lá na casa do seu Vilmar. Vai ficar só no dia de manhã ainda. Depende do pessoal aqui. Estou muito cansado hoje. Estou muito cansado. Então vamos devagar, que é férias. É férias, beleza? Vamos lá então. Aí chegou aqui, ó. Ele mesmo. Cadê seu boné do búfalo? Peraí. É que eu vou pegar ele. Paga lá, Pipe. Aqui, ó. Coloca aí, pessoal, ver. Pessoal, gostou do seu boné, hein? Aqui, ó. Búfalo. Mostra aí. Zangado, búfalo zangado. Búfalo zangado, ó. Então é isso aí, guerreiros. Chegamos aqui em Londrina, Paraná. Londrina, olha aí. Show de bola.
Então vamos lá então. A caminhonete arredondou 310 mil quilômetros rodados. Daquele posto ali que vocês viram formigão até agora, andei 52 quilômetros. Deu uma errada ali num daqueles trevos ali, fui para lá no meio da cidade quase aí. Depois pra você voltar de lá pra cá, hein? Mas é isso aí. Então, encerrando mais um dia da Expedição Garbosa. Ó, oh, mas o guia rodoviário tá sempre aqui, ó, o guia rodoviário. Ah, deixa eu falar pra vocês aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui o caderno. Caderno de viagem, tá vendo? O plano era esse aqui, ó. Dourados a Ponta Grossa, né? O caminho que eu ia seguir. Nova Dadina, Baita Porã, Divisa, Rosana, Diamante, tal, tal, tal. Eu tava aqui. Só que aqui abortou a missão. Eu parei em Campo Grande. Campo Grande eu peguei para Londrina. Beleza? E andei no total 500 e poucos quilômetros, 550 quilômetros no total, eu diria. 500 e alguma coisa. E cheguei aqui 5 horas e 36 minutos. Beleza? Então vocês viram aí. A gente vem, como eu digo para vocês, para viajar com classe, tem que viajar de carro. Para viajar de maneira clássica, tem que ser no Hilux Garbosa, modelo Garboso, né não? Tirando a na subida, ela perde desempenho, o resto vai tranquilo, guerreiros. Aqui, ó. Saímos lá de 308 e 300, se eu não me engano, é isso? Então já andamos aqui 1.700 km, ou menos 1.600 por aí. Firmão. Chique show, guerreiros. Então, até amanhã. Beleza? Vamos ver como é que fica o dia de amanhã. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo dia da Expedição Garbosa, se Deus quiser. E aquele abraço.